Now we have a video to honor Arthur Avila, who is here. He got the Fields Medal a couple of years ago. He's the first mathematician formed in the Southern Hemisphere to obtain such a great honor. So, who is in charge of showing the video? The video was prepared by that. Okay, so let me say that the video was prepared by João Moreira Salles, who is a good friend of the Academy. What is this? I am in charge of. What do I do? O Paulo, você sabe? Ah, tá lá. Ok. Tem espaço, aparentemente, né? Para acrescentar mais coisas. Você já pôs as coisas de banho? Pois é, será que eu levo shampoo? Ok, tem sapatos. É pouco, sapato ocupa um espaço do caralho, né? Ah, mas. Isso aqui poderia ser. Não, essa não. Você pode levar alguma coisa de matemática? Estou levando meu laptop. Acho que já é o suficiente. Quer dizer, o que poderia ser, né? Sei lá, journal, literatura. Não, não creio, né? Esses negócios físicos estão ultrapassados, né? Muito, né? Isso aqui não faz parte, né? Isso é só para tirar. Né? Regular fit. Tira. Ok, t-shirts, etc. Só Você para. teme a distração que vai vir agora, necessariamente? Ah, faz parte inicialmente, é uma até uma parte é meio obrigatória de aceitar isso, de porque tem importância para outras pessoas, para a matemática no Brasil e tal. Então tem coisas que eu posso fazer nisso, talvez seja mais importante que a gente escrever mais um paper ou outro. Mas creio que. Como a maneira como eu penso viver isso, eu ficaria mais afastado de ficar tendo as ideias necessárias para essas coisas de efeito de matemática nacional, etc. Eu não creio que seja muito, muito pesado. Então, depois de algum período onde fique meio tendo muitos desses eventos, e tal, eu vou ficar tranquilo. E aqui na França certamente também vai ter alguns eventos, mas bem mais rápido eu vou poder ficar tranquilo, né? E no Brasil certamente, eu creio, imagino, a gente vai ver pela primeira vez qual o destaque vai ser dado, né? Não sabemos, pode ser que aconteça algum resultado importante de futebol que possa competir. Aí realmente não dá, né? Faça um bolo? Não, não parece ser uma ideia muito boa. No dia que a gente almoçou, jantou, na verdade, você falou uma coisa que é a ideia de que algumas pessoas se sentem, depois de receber a medalha, se sentem, Sim. como dizer, Possibilidade disso ocorrer. Sim, se sentem. se sentem, perdem um pouco a confiança. Uma questão. Não sei, não usei a palavra confiança. Usei provavelmente é. Que é então?
Seria, eu acho que o que eu tinha em mente seria que sempre uma pressão, mas que tiveram um trabalho reconhecido de maneira elevada por um grupo internacionalmente, certo? Um reconhecimento externo nesse momento que acontece. Se você não reconhece, se não chegou ao nível de reconhecer o seu próprio trabalho dessa maneira, com essa. E o que que significa se não chegou ao nível de Não, você simplesmente na maneira como você pensa, etc., você não. Não tenho a certeza, não é uma questão de certeza, porque eu cheguei a discutir com esse prêmio. O matemático não acredita muito em ordenar as coisas. Eu falei isso com outras pessoas. Não acredito muito em ordenar as coisas. Que você pergunta se uma coisa. Bom, o matemático pode não acreditar nisso. Você tem alguma coisa, duas coisas que você quer comparar o que é melhor que o outro. E às vezes você não pode dar uma comparação direta sobre o que é. Se uma coisa é melhor que a outra. Depende de quais parâmetros, de qual maneira você olhar. você está falando especificamente que um matemático melhor do que o outro, uma Sim, por compre... exemplo, você quer dar um prêmio, você precisa. Você tem vários, você precisa ordená-los basicamente, comparar dois e. Isso depende de como você olha para isso. Você pode olhar de um jeito, vai te dar uma coisa, se você olhar de outro jeito, pode te dar outra. Não é necessário que todas as maneiras de olhar vão te dar o mesmo resultado. Então, obviamente, você sabe que o. Um resultado de uma coisa desse tipo não. Existiriam outras pessoas que também mereceriam, e se ganhasse não seria algo. Tipo, injusto. Precisamente foi dado de outra maneira. Então as pessoas têm esse negócio, podem se perguntar, e você vê essas pessoas de alto nível, e você pode legitimamente perguntar se você sente dessa maneira. E pode ser que às vezes eu creio que o reconhecimento externo venha antes de você sentir que você está nesse nível. Pode acontecer uma coisa que poderia. Talvez se eu tivesse ganho em 2010, poderia estar nessa situação. Foi meio repentino assim que eu entrei para mim, que eu entrei Na short. na discussão. E eu creio que teria me sentido meio inseguro. Essa dúvida você não tem mais. Olha, primeiro, o que aconteceu foi o seguinte, primeiro, tipo, como eu falei, eu fiquei, não considerava isso como uma coisa. Como é que fala isso melhor? Uma coisa que eu entendi que poderia acontecer ou não acontecer, e que eu não poderia ficar passando anos e anos, 8 anos, digamos, entre 2010 e possivelmente 2018, 8 anos com essa coisa na cabeça, né? Ou direcionado para isso, eu deveria trabalhar e fazer as coisas que eu. E levar minha vida de uma maneira. Eu me sentisse bem como eu passei esses 8 anos, digamos. Certo? Mas é uma questão circunstancial menos interessante. Mais interessante é esse sentimento de, depois de ganhar, você se perguntar: bom, mas será que de fato meu trabalho merece essa medalha? Quer dizer, será que os meus próximos trabalhos têm que estar à altura desse reconhecimento que agora eu tenho? Isso existe? Olha, para mim, eu acho que no ponto principal também não é você fazer um trabalho que você goste e eu acho que antes de ter essa você vê que mesmo sem esse tipo de prêmio, uma coisa que acontece naturalmente com os matemáticos serem cada vez mais distraídos, digamos, com obrigações de tipo. Perde muito tempo tendo que dar opinião sobre o trabalho das outras pessoas, ou disse o que é melhor que outra coisa, ou que são coisas que fazem parte, por causa de como o sistema é organizado, mas não são. Você faz. Produtivas. E essa questão de tentar, às vezes, ser motivado por todo o sistema, de como você tem um funding da matemática, como funciona, você pode ser levado a querer fazer trabalhos que tem um reconhecimento, que as outras pessoas reconheçam. Então você é levado a fazer matemática de maneira, digamos, um pouco profissional.
Então, uma coisa Mas também. isso como uma, é um risco da medalha, é isso que Não, você está me não, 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 dizendo? isso acontece mesmo sem isso. Isso é automático, assim. Quando vai evoluindo a carreira e tudo vai ficando mais. Fica mais difícil em princípio, as coisas só pioram. Eu sempre falo para o meu amigo do que era doutorado que aproveita que depois só piora, que você tem outras coisas que vão te distrair. Você tem obrigações institucionais? Não, você tem essas pressões e fica uma tendência também por outro lado, para mim, a levar as coisas um pouco como. Que eu enxerguei com isso, que é uma certa profissionalização, né? Que você faz as coisas porque tem uma. Tem um certo padrão lá de você vai, escreve um paper, blá blá blá, tenta fazer, localiza o que seja. Isso seria uma coisa relativamente normal. E qual é o contrário dessa profissionalização, que me parece que não, é o que você prefere? Não, seria você fazer matemática com as razões que você vai fazer. Inicialmente, não fazer matemática de maneira nenhuma, de maneira profissional. Fazer matemática porque. Simplesmente você está fazendo os problemas e você gosta e você localiza, faz o que você quer, mais ou menos. E, você vai admirar alguma coisa e vai nessa direção. Então você pode fazer isso, você tem uma certa pressão para ser mais. Fazer um negócio num ritmo profissional. Eu prefiro tentar manter o mesmo. Ficar com esse negócio quando eu vou fazer matemática, porque é o problema, porque eu realmente quero. E é tipo ter essa a mesma motivação que você tem quando você começa, e as mesmas razões continuam sendo as razões pelas quais você continua. Continua fazendo. Então, manter isso talvez seja algo que é mais importante e não depende do fato de se pôr um prêmio ou por outro. É uma coisa que você tem que trabalhar em qualquer situação, à medida que sua carreira, que o tempo avança, né? Porque você tem uma parte rotineira e você entra um pouco, pode entrar um pouco nessa história de fazer um problema porque ele é importante simplesmente, mesmo que não seja exatamente você. Você acha mais interessante. Eu já tenho alguma dificuldade de fazer problemas sem gostar muito do negócio, então, mas existe um certo risco e você sempre chega assim, vou pensar nisso só por causa disso? Ou... Só porque é importante, agora eu tenho que estar à altura... Não, isso eu não acho que... Isso já vem mesmo antes da... não tem muita a ver e já é uma pressão que eu já resistiria naturalmente, que eu pensei conscientemente em resistir, porque eu acho que isso não é a chave de chegar a trabalho de boa qualidade no fim. E mesmo o objetivo não é a qualidade, você tem que ter prazer com o que você está fazendo, né? Então, não fico pensando muito no impacto, não ficar concentrando como é que eu vou ter mais impacto sobre a matemática e tal, mas porque se eu fizer, o objetivo é realmente conseguir fazer matemática de uma maneira... da mesma maneira que, digamos, que eu fiz há tanto tempo, seria esse o objetivo. Tem um componente amador no sentido melhor da palavra, né? Quer dizer, amador sim, no sentido. Sim, de... seria isso, profissional contra amador, né? Se pudesse manter amador. Eu estou muito ineficiente nesse momento, porque eu já parei de contar o número de cuecas e de meias, e já não tenho ideia se tem número suficiente. E, bom, as coisas precisam ser feitas e não estão sendo muito. Já eu não consigo decidir se eu levo. Como é que eu vou me vestir lá, né? Se eu botar tudo. É bom ter umas alternativas, tá certo? De branco ou de preto, talvez. Coisas de computador. I just want, I had to say a few words about the video before, because indeed the movie director, he asked me to do this. This video was prepared to be shown over the internet right after the Field Medal was given. So that's why the quality is not that great, and he was very worried about showing the video and the quality of it. I think the video was great because was made in an unexpected way.
that's better. As Arthur said, and prepare, you know, a big show. So it was great. Thank you. Thank you, Michel. So I guess you skip questions from us when there's one urgent one, because we are quite late. One urgent question, so we are all